na centro de bairro Praia Pauau é atividade tal, tá tremendo. Nós estamos em diferentes grupos, também nós estamos em poeta, é grupo na qual apresentaste que nós estamos em Gucci Dancers, nós estamos em produção Pet Bull, nós estamos em NTG Energy, teatro de dança de Aruba, também nós estamos em grupo Piruíche, baile de cinta de Lia Lopes e também nós fazemos entrega de diferentes troféus, recuerdo para alguma pessoa, onde está o senhor Héctor Chichi Pérez, que também recebi também seu placar, AUE, é ganador do Prêmio Cultural Praia Pabau 2024 e também para a senhora Lia Lopes, também nos surpresa como tanto de nossa cultura, também nos vai dar um recuerdo mais bonito aqui no centro de bairro Praia Pabau. Isso quer dizer que estava mais de 20 anos consecutivos, naturalmente, lá que é di Covid fu, però con la storia Ainan, il nostro comune è chiquito e poco a poco nostra crisi a work è nostra è buon organizzata anche e nostro contento il pubblico e il popolo di Aruba a cudina nostra attività passina a essere più grande anche. Non stava a scogliere via carina nuova per sopra tu hai in mezzo cantante, in mezzo gruppo, tampoco e quello e pubblico sta caso ti che passa tu hai non sa a si cambio. Nós somos uma organização que te gusta esse cambio também. E aí, aqui se me sinto com duro esta motivo está que nós estamos em 8 de março, nós estamos em Dia Internacional de Gente Mulher, uma atividade também a tomar seu tempo para preparar aqui com ele. E de apenas uma semana depois, até o dia 18 de março. Pero nós nos vemos, nós logra e nós contento com o público a aceitar nossa atividade um dia mais. Diferente gente que ajudam a buscar grupo, que ajudam a organizar, é voluntário na cubinha ao presente. E se você permitir, de nome do Centro de Bairro Playa Pabau, me agradecer ao povo de Aruba em geral, para bem com o seu dia e sei também, me está de buraco, ano para ano, a vida mais grande. Marcha para bem, povo de Aruba, com o seu dia.